Nosso povo está espalhado como estrelas pela galáxia. O que nós somos? O que nós apoiamos? Para ser um Mandaloriano não basta só aprender a lutar. Você também precisa saber como navegar pela galáxia. Dessa forma, você nunca estará perdido. Eu vou para Mandalor para ser perdoado por minhas transgressões. Que a força esteja com você! Como deve ser. Existe alguma coisa perigosa acontecendo lá. E ela se tornará muito grande. E será tarde para agir. Espere, garoto. Deve ser.